Gente, depois de 2 anos suspensos por conta da pandemia da Covid-19, o Festival de Bandas e Fanfarras de Três Lagoas será realizado novamente neste ano, viu? E tudo isso como parte das festividades em comemoração aos 107 anos de Três Lagoas. Essa será a terceira edição do Festival de Bandas e Fanfarras, que será realizada no dia 14 de junho, véspera do aniversário de Três Lagoas. A Banda Marcial e Musical de Três Lagoas já iniciou os ensaios para o festival, que ficou 2 anos suspensos por conta da pandemia. A data do festival é no dia 14 de junho, às 19 horas, na esplanada da NLB, não é? E teremos 11 bandas participantes, 2 do nosso município e 9 de municípios visitantes. Quais são os municípios que vão participar? Campo Grande, Nova Andradina, Angélica, Alcinópolis, Camapuã, Costa Rica, Selvíria, e entre outros. E Três Lagoas tem 2 bandas? 2 bandas, as conhecidas, né? A tradicional Banda Musical Cristo Redentor e Banda Marcial Cristo Redentor. E tem a Banda 15 de Junho, que é uma banda praticamente formada por ex-integrantes da banda, que tem como seu coordenador e diretor o Marcelo Henrique Almado. De acordo com o maestro Relíquias, apesar de alguns profissionais terem deixado a banda, o grupo ainda tem muitos integrantes. A nossa Cristo Redentor hoje, depois desse período de pandemia, né, que foi um período terrível, não só para a banda, mas para tantos segmentos da sociedade, hoje estamos com 79 integrantes na banda, mas temos 220 crianças no nosso serviço de convivência. Qual que é a idade para participar? A partir dos 11 anos de idade. Até que idade? Até ele conseguir conciliar o serviço com a banda. Ele conseguindo conciliar, ele pode ficar até os seus 22, 23. Enquanto conseguir levar a carga horária e todo as apresentações que nós temos. E os integrantes da banda estão ensaiando para fazer mais uma belíssima apresentação. O que vocês estão observando ao fundo aí, não é? É a parte da banda, aqui é o corpo musical, logo à esquerda nossa aqui tem as balizas, o corpo coreográfico não para, não é? Agora os ensaios são incessantes para poder, depois desses 2 anos de pandemia, 2 anos sem os desfiles tradicionais, mostrar o melhor que nós temos para a nossa Três Lagoas. E já ficou definido qual vai ser a apresentação esse ano, a música da banda de Três Lagoas? Sim, já está tudo definido. Falta praticamente 1 semana e meia, mas já está tudo definido. Agora é só limpar os detalhes e vai ser uma grande surpresa. Eu tenho certeza que quem estiver na avenida no dia 14 no festival e no dia 15 a partir das 8 horas no desfile cívico-militar não vai se arrepender. Dá para antecipar alguma novidade, maestro? Que vão gostar. Vão gostar. Eu tenho certeza que a banda irá arrancar muitos aplausos da nossa população. A apresentação das bandas e fanfarras será realizada no dia 14 de junho, véspera do aniversário de Três Lagoas. O evento acontecerá na esplanada da NOB a partir das 19 horas e no aniversário da cidade, dia 15 de junho, as bandas também vão se apresentar. 2 dias de apresentação, não só da nossa banda, mas das 11 bandas participantes do festival, porque as que participarem também do festival vão participar no dia 15 do desfile cívico-militar, junto com o exército, com o bombeiro, com as escolas, CIs. Vai ser uma festa da população treslagoense. E esse ano não vai ter a alvorada festiva, por quê? Como nós tivemos a mudança para o desfile cívico-militar para as 8 horas da manhã, se tornou inviável a gente estar fazendo a alvorada festiva, né? Por ter que acordar os músicos muito cedo. Primeiro que eles vão dormir muito tarde por conta que o festival acaba por volta das 11 horas da noite. Até chegar nos alojamentos, dormir já é quase 1, 2 horas da manhã. Para ter que acordar às 4 horas da manhã ficaria muito desgastante. Por isso, esse ano não faremos a alvorada festiva.